Vamos lá, e olha, eu sempre digo para vocês, porque me acompanha no programa todo dia, sabe que nós defendemos os animais. E o animal de estimação que nós temos em nossa casa é um membro da nossa família, e ai de quem falar o contrário disso, viu? Porque quem falar que gato não é gente, eu vou dizer, gato é gente sim, cachorro é gente sim, e é filho, e tem pai e tem mãe. Tô errado, Emerson? Com certeza, divino. O animal é da família e faz parte hoje do nosso dia a dia, dos nossos pets lá em casa. E o animal, ele é um ser humano. Eu chamo ser humano. É igual menino. É igual menino. Quer carinho, quer atenção. E às vezes dá mais atenção pra gente do que um ser humano. Dá muito mais atenção. É verdade? É mais humano que os humanos. Agora vamos lá. Você sabe, né? Que tem animal que é igual neném pra comer, igual menino. Aí não quer isso aqui, não come. Você bota a ração lá, olha esse cheiro e joga e vira a cara. Sim. É por isso que nós temos aqui as melhores rações do mundo, apresentando para os nossos telespectadores. Birbo, Monelo, e agora chegou quentinha araguaína para salvar a vida de muitos gatinhos aí, a Select. A Select. A Select é um lançamento agora na Nutrilli, né? E ela lançou uma ração muito diferenciada no mercado, algo assim que no Brasil, questão de embalagem, vou começar pela embalagem. Certo. A embalagem, ela é biodegradável. Dá um close aqui. Então, ela é uma embalagem biodegradável, você que vai comprar um produto que está preocupado com o meio ambiente, porque a Nutrilli, a indústria, está preocupada não só em vender o produto, mas preocupada com o meio ambiente. Então, começa na embalagem, certo. Material reciclado, biodegradável, é uma embalagem que vai compor, vai ser autodestruído para o meio ambiente. Certo. Depois ela também pensou na questão do paladar. Ah, minha gatinha lá é ruim para comer. Vamos falar a verdade? Tem gato que é enjoado mesmo. Tem. Ave Maria. Não come nem. Você bota, depois você botar para ele, se outro, tem gato, se o outro chegar na vasilhazinha dele, cheirar lá, ele já não vai mais comer. É, dessa forma. E aí ela colocou algas marinhas aqui, que vai facilitar o paladar do animal. Algas marinhas. É a única ração do Brasil, no momento, que tem esse produto, tá? Aí ela tem jabuticaba, que... aí ela tem banana, tudo é um processo de estudo. E o bom dela também, porque ela é, divino, para mães e filhotes. Você tá com a gata lá amamentando, então essa ração específica é para aquela gata, o gatinho lá, seu pet que tá amamentando. Ó, esse aqui é do sabor dela, frango, cenoura e banana. Gente, isso. Que interessante, eu nunca tinha visto esse tipo de alimentação. Agora, o que chama atenção também são os números dela. Tem 85% de proteínas de alta qualidade. O que que isso traz de benefício pro animal? Primeiro, é a questão da digestibilidade. Ele vai produzir menos fezes, o odor das fezes vai ter menor. E ele vai saciar melhor, então vai nutrir ele melhor. É uma ração que ele vai comer aí 100 gramas de rações, 85% vai ficar dentro do organismo dele. Então, consequentemente, vai diminuir a questão dos pelos, principalmente gato, que cai muito pelo, né? Cai muito pelo, muito pelo. Então, isso daí vai ajudar bastante nessa questão. Ó, aqui tá vendo aqui também que é esse produto aqui da Select, ele é aprovado por veterinários de 4 continentes. Estou falando de um produto que é nível mundial. Nível mundial. A Nutrilli, esse mês, no mês passado, ela ganhou o recorde, mais uma vez, bateu o recorde do Brasil de exportação mundial. Pela 15ª vezes, 3 vezes consecutivas, a ração que mais exporta para fora do Brasil. Hoje nós somos referência em nível de exportação. Bom, agora tem aqui outro detalhe que me chamou a atenção. Porque quando dá 100%, deu tudo. Ela está dizendo aqui, satisfação garantida em 111%. Mostra aqui, Marcelo Costa. 111%. Gente, o que significa isso aqui, Emerson? Ó. Isso daí, 111%, é a primeira ração do Brasil que garante 101% de garantia do seu produto. Se você comprar esse produto no mercado e você falou para sua casa, se o seu pet não comer, eu te devolvo o dinheiro que você pagou e mais 11 reais. 111% de garantia. Como é que é, Pepe? Para. Como é que é, rapaz? 101% de garantia. 111. Você comprou isso aqui. Levou para casa, fez o processo de transição de ração. Se ele não comer, você vai devolver o seu dinheiro para trás e eu dou mais 11 reais para você. É confiar demais no produto, né? Muito confiança. É confiança no produto. Agora, onde é que encontra a ração Birbo, ração Monelo? E essa daqui, tá onde, Emerson? Você vai no supermercado Campeiro, nas redes Campeiro, no Baratão, no supermercado. Isso aí também nos pet shops também. Pet shops também, da cidade. Você vai encontrar a Select aí. E quem tá em casa agora, quem tá no trabalho agora, falou assim, rapaz, eu tenho um pet shop aqui, eu não tenho essas rações ainda. Como é que faz para entrar em contato e ser revendedor dela? Então, você que está em casa aí, que ainda não tem ração Birbo, é só procurar a solução distribuidora pelo telefone 99-53-9043.
Procura lá, ou então você põe, pode colocar no... Hoje tá muito fácil. Você coloca a Bíblia lá, já vê o distribuidor aqui em Araguaína. Já vê o Instagram, tá lá, Solução Distribuidora Araguaína no Instagram. Valeu, meu querido, muito obrigado pela sua presença aqui no programa Comunidade e continua a promoção, um ano de ração grátis. Põe o VT na tela. Já imaginou ganhar um ano de ração grátis? As rações Birbo e Monelo vão dar esse super presente pra você. E pra concorrer é muito fácil. Você vai tirar uma selfie com seu animal de estimação, tendo atrás as rações Birbo e Monelo. Ou mesmo pra você que compra granel, lá na gôndola do seu pet shop. Pode fazer a selfie também, tá valendo. Envie essa foto via direct no Instagram da Solução Distribuidora Araguaína. Pronto, você já tá concorrendo a um ano de ração grátis para o seu cachorro ou gatinho.